Você vem? Hoje vai olha dar. Olha só o que, que a gente acabou de achar. Tem concorrência, gente. Olha do lado aí. Olha o que, que nós acabamos de achar. Amiga, e tem um senhor aqui também. Ele tá querendo usar os negócios. Pega logo. Pera, Gia, pera. Ele tá com uma mulher ali dentro e o carro dele é um Chrysler. Como fala? Ele tava olhando, ele viu que a gente pegou. Ele tava assim, ó, com a mão, ó, vindo pra dentro. Ele queria pegar o nosso lixo. Daí eu falei, ah, não. Daí veio falar que queria a caixa. Ah, conta outra pra nós, né? Mas você vai ter que ficar. Você quer que eu pule pra pegar? Eu posso pular depois. Rapidão. Segurança. Ai, que susto. Não é? A segurança chegou. Pule. Ela pegou a Jéssica lá dentro do dumpster. Coisa. E o que que é isso? Ai, não vai ter, deixa eu ver. Aqui uma caixa. Nossa, gente, uma caixa de cabide. Ai, socorro. Só cabide, será que tem coisa lá? Meu Deus. Deixa eu subir ali. Deixa eu ver. Ai, acho que tem coisa, gente. Vem, Adê, vem! Hoje vai dar sorte. Vamos que vem, outro dia já, né, gente? Tá de dia, tá maravilhoso. Você sabe que o caminhão passou, sabia? Que o caminhão do lixo passou? Nossa, tem um monte de cabida aqui, ó, nesse canto. Ontem não tinha cabida, lembra? Não, não tinha mesmo. O caminhão do lixo passou. Deixa eu ver se tem aqui. Tem umas caixas aí. O que será que é aquela caixa verde? Acho que é só cabida. Tá? Nossa, mas tá grande, amiga. Vai que não é. Essa garra é potente. Pera. Achou coisa? Tem coisa. Tá pesada essa caixa aí. Não, mas é só coisa de loja. Só... Ah, mas tem uma cesta bem legal aqui, ó. Tem um creme também, ó. Tem um creme. Esse a gente joga fora, durex. Meu Deus, vou pôr ali no chão. Olha que cesta bonitinha. Meu Deus do céu, pulou tudo lá longe. Olha, tem um perfume, amiga. Tem um perfume, você viu o perfume? Rainha do dumpster em ação, minha gente. Olha, ela achou um perfume já. Ah, deixa um negócio. Ai. Agatha. A Agatha tá lá no carro. Ela tá atendendo. Gente, tem coisa aí. Aí tem coisa, amiga. Tem coisa. Tá fazendo barulho quebrado. Tá quebrado. Mas muito? Olha! Um prato, né? E eu vou precisar desse negócio. Eu achei o prato inteiro no outro dumpster. Sem esse negócio, eu vou levar a parte de baixo. Ah, viu? Só grudar, né? Só. Perfeito. Tem outra caixa ali? Outra caixa. Segura esse pra mim. Põe dentro do negócio ali. Gente, olha, hoje tem coisa, né, amiga? É que aqui eu tenho medo de entrar, sabia por quê? Depois eu não consigo sair. Tem coisa. Olha, tem mesmo lá embaixo. Tem um chinelo. Ouvi falar que esse chinelo é caro. Tá difícil. Tem uma caixona gigantesca lotada. Pessoal, eu tô gravando, tá? Por isso que eu não tô ajudando. Meu Deus. Me ajude, Jé. Pesada, essa tem coisa, muita coisa. Tem mais lá embaixo, será? Tem um negócio preto, acho que é uma caixa de som. Deixa eu ver se os pratos estão inteiros. Prato? Cuidado com o vazio. Os pratos estão quebrados. Mas pega isso aqui pra mim, põe no chão, tem vela. Mostra pro pessoal. Olha, gente, tem uma caixinha aqui. Tá, de incenso, mas tá quebrado. Tem caneca de Natal, mas tá quebrado. Mas tem uns molho, ó. Ai, que dó que tá tudo quebrado, né? Aqui, ó. Tem esse chinelo quentinho. Acho que tem outro chinelo aí dentro, sabia? Tentando, esse aqui, ó. Tô tentando achar ele. Não tá, Gê. Olha, o que que é isso? Ah, é só papel. Tem um negócio que tá inteiro, ó. O que você achou? Não. Ah, não, tá quebrado. No tá quebrado? Tá. Tem certeza? Aham, tá quebrado. É um vaso, amiga. Mas tá quebrado, eu não consigo pegar ele. Quer ver? Não tá.
É que eu não posso pular lá dentro, porque depois eu não saio desse dumpster. E tá cheio de caco de vidro também, né? Tá tentando pegar esse... É um vasinho. É difícil mesmo, tem como pegar ele, é difícil. Mas esse vai ter que ficar. Você quer que eu pule pra pegar? Eu posso pular depois. Rapidão. Segurança, segurança. Ai, que susto. Não é? Pode deixar. Não é, não tem mais nada. Deixa eu pular lá pra pegar aquele vaso lá. Ai, Gil, eu vou ver se eu acho coisa também. Nossa, mandar isso aí, né? Pula, ué. Então tá, peraí. Deixa eu lá. Vai cair nas cartas, né? Gente, a Gê, cuidado, já que tem caco de vidro aí. Tá. Devagarinho. Uhum. Ó a Jéssica em ação. Oi. A Jéssica em ação. Eu vim pegar o que tava faltando, gente. Pega o vaso que eu coloquei aqui. Aqui é o vaso. Ó. Ah, é só o fundinho que tá quebrado, né? Essa caixa não tem nada mesmo. Não, cuidado, é só caco quebrado. É... Tem umas caixas, olha que bonito. Tampa de presente pro Natal? É só tampa, né? Pois é. Vou botar aqui, vai ter. Nossa, chegou. Pule, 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 pule. Pessoal, estamos em outro dumpster. Vocês viram que nesse último que nós fomos tinha algumas coisas, mas infelizmente tivemos que deixar tudo, né, Gê? Sim. A segurança apareceu e mandou a gente deixar tudo. Foi terrível, a gente tá com ela na nossa cabeça o dia inteiro. Ela é terrível, gente. Ela pegou a Jéssica lá dentro do dumpster. Lá dentro do dumpster. Ela falou até palavrão. Foi muito mal educada, muito mal educada. Eu me abaixei lá. A Deline falou, abaixa aí, já abaixei, abaixei, mas a gente não tinha noção do que ela ia fazer, né? A gente achou que ela ia sair de lá e ia voltar pro que ela tava fazendo. Mas não, ela tava lá ainda, né? Daí a Deline falou, saia, Jéssica, saia. Eu saio, sai, Jéssica. Daí sai aquela pessoa, tipo, levantando assim. Daí eu dei de cara com a bruxa. Gente, que bruxa! Ela é muito má. Ela falou um monte de palavrão, falou, né? Falou muito palavrão. E a Jéssica ainda falou assim, ai, eu não posso levar nada, vocês vão jogar pra ela? Não. Eu falei, mas tudo pro lixo mesmo, deixa nós levar. Ela falou, não, ela falou um palavrão feio, feio. E falou que tinha agulha lá dentro. E não, gente, não tinha agulha nenhuma. Tinha uns cacos, né? Alguns pratos que estavam quebrados. Tinha sim uns cacos, mas agulha não tinha, não. Mas foi o palavrão. E o pior de tudo, que a minha garrinha dourada ficou lá, gente. Sim. Ai, que decepção, que decepção. Ah. Ainda bem que eu tenho uma garrinha de reserva. Mas não tem problema, porque nós estamos em outro dumpster. E esse daqui eu falo, já que é o dumpster do jacaré. Porque aqui atrás, ó, gente, Pantanal. Tem um lago e ali tá escrito. Viu? Tá escrito ali, ó. Cuidado com o jacaré. Ai, que medo. Tem jacaré, aham. Uhum. Imagina, entra aqui, tem um jacarezão aí dentro do dumpster. É, vamos dar uma espiadinha aqui. Ih, eu acho que tem coisa. Tem uns negócios de... Eu acho é que tem. É da outra, não é? É. Olha, olha só. Tem lâmpada. É verdade. Tem lâmpada. Coisa de cabelo. Coisa de cabelo. Deixa eu pegar a garrinha. Você entra aqui? Esse daqui? Só por causa de segurança chato, a gente tem segurança muito chato, viu? Aqui não tem segurança. Aqui não? Ah, então não. Tá bom. Então não dá pra são todos os lugares que tem segurança, sabe? Agora eu tô traumatizada. A grande maioria dos lugares não tem, tipo, e algum lugar que tem, aí elas são chatas. Então é só evitar de ir naqueles? Sim. Foi triste ter perdido a outra garrinha dela. Ih, mas aqui, ó, só tem um monte de lâmpada quebrada. Tem, gente, ó, lâmpada lá, tem várias lâmpadas no chão, tá cheio de caquinho aqui, deixa eu mostrar pra eles. Uhum. Ó, tá cheio de caco. Então tem tá quase no... perigoso pular, né? Deixa eu ir pra lá. Ó, outra lâmpada aqui. Tem uma caixinha aqui, amiga, ó, tá fechadinha. Não, não, acho que não vai ter nada, ó. Tá vendo? Maybe aqui. Talvez. Tem umas caixas aqui também de coisa de cabelo, ó. Onde? Aqui nesse canto. Ah, não, é caixa de luz. É. Dessas luzes aí que tá escapada por aí. Oh. Aqui tem. Tenta ver esse aí, tem uns vidrinhos dentro. Esse dali é tipo do salão de cabeleireiro, ó. Tem tinta. Ah, é tinta de cabelo. Oh. É muito vidrinho, ó. Vamos ali no próximo, que tem mais dois dumpster bons aqui nesse mall. Vamos. Bora lá.
Vamos ver se tem alguma coisinha. Ih! Ih! Quen, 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 Jéssica! Tem só saco de lixo mesmo. Só pacote vazio. Vamos ver se tem alguma coisa. Tem nada. Só plástico, né? Ó. Só embalagem. Isopor. Bebida. Uhum. Nada. Cuidado aqui. Papelão, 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 ó. Tudo. Tem um Five Below ali na frente. Vamos ir no Five Below. Olha esse aqui. Ih, isso aqui papelão é... também. Esse aqui também é só papelão. Isso é bom, esse é bom. Isso. Ai, é bom. Mas não é nada, olha. Queen, mas tem um snack lá, amiga. Será? Não tem nada. Achamos um salgadinho pra dizer que não achamos nada. Tá aberto, tá fechado. Tá fechadinho. Tem pressão. Não sei a data dele. Aqui. Novembro, dia 3 de novembro, já venceu. E esse saco não tem nada? Não, lixo. Lixo, né? Esse tá bem. E ali do outro lado? Vamos ver. Segura aqui, vamos ver do outro lado. Olhado. Vamos ver aqui. Aqui é papelão, ó. Companhia de papel. Só papelão. O que é? Será que é uma caixa aqui, ó? Mas é uma caixa cheia de papelão. Ah, é mesmo. Aham. Tá aberto pro lado aqui, tá lotado. Tá cheio de papelão. Ai! Que raiva, gente. Pessoal, a Jéssica tá indignada. Chateada com a Five Below. O negócio tava assim. Tem nada, gente, tem nada. Mas a gente não desiste. E eu vou mostrar pra vocês em casa tudo que a gente encontrou. A Jéssica fez uma live, encontrou umas coisas. Sim. Aí eu vou mostrar. Uhum. E eu tenho umas outras coisas lá em casa também, de um outro vídeo que eu ia gravar e acabou que eu não gravei. E tá lá e eu vou mostrar tudinho pra vocês. Então continue assistindo porque tem coisa. Tem coisa legal. Tem. Olha só o que a gente acabou de achar. Tem concorrência, gente. Olha do lado aí. Olha o que nós acabamos de achar. Amiga, e tem um senhor aqui também. Ele tá querendo usar os negócios. Pega logo. Pera, Gia, pera. Yeah. Eu acho que ele tá pegando o caixa. Olha, quanta coisa, Gê. Quanta coisa. Olha, ele só quer uma caixa. Dê uma caixa pra ele. Yeah. Is Al being thrown away? Olha ali, Jéssica. Do you need another box? Não. É, um negócio de protetor. Tem um carregador. Tem uns potinhos, amiga. Olha que tá quebrado aqui o último. Só tem um, né? Só tem um quebrado. Não, I'm just curious. Olha ali. Yes, they are brand new stuff. How often do they throw it away? Then we just came here for lucky. Oh, yeah. Like, it's lucky. Oh, amiga, potinho. São quebradinhos, ó. Ah, não, quebrado não. So, some of the stuff are like broken, you see that? Yeah. Damage. But. Sometimes it's usable. You can use it, yeah. Yeah. Oh, meia ali, Jéssica. Estão quebrado. Quebrado, tem meia. Aonde? Ali, ó. Aqui mesmo, é. Esse tem talvez o protetor. Tá aqui. No, pessoal, tem muita coisa aqui. Eu te falei, Jéssica, eu te falei. É mesmo? Eu acho que ele tava com fala. Ele, mas você viu o carro dele ali, ó, gente, ó. É um Chrysler. Olha o carro do pessoal que vem fazer dumpster. Aí vocês falam que não é comum fazer dumpster. Ele tá com uma mulher ali dentro e o carro dele é um Chrysler. Você tem ideia disso? Eu já vi um pessoal com BMW fazendo dumpster. Você não quer esses? Tá muito quebrado, né? Olha aí. Ele totalmente... Como fala? Ele tava olhando, ele viu que a gente pegou. Ele tava assim, ó, com a mão, ó, vindo pra dentro. Ele queria pegar o nosso lixo. Uhum, daí eu falei, ah, não. Daí veio falar que queria a caixa. Ah, conta outra pra nós, né? Olha, amiga, tem mais coisa aqui. Calma aí, o que é isso? Tem uns negócios brilhantinhos aqui. Vamos ver o que tem aí. Acho que é só o lixo. Caiu um negócio da árvore na cabeça. Não. Acho que só, né? Só, acabou. E acho que é nosso dia de sorte hoje, amiga. Vamos ali no da maquiagem? Uma tampinha. Só olhar aqui atrás? Vamos. Pronto, vamos. Vamos. Pula, Jéssica, pula. Ai, gente. Tchau, moço. Ele tá com o senhor. Olha, tem que você pegar bastante coisa. Vai, a gente vai. Depois eu vou ver o que tem aí.
Vamos, vamos. Tem bastante coisa, olha só essas chiclezinhas, só de spoiler. Olha, que bonitinha e chique. Por que jogaram fora? Ah, mas tá quebrada. Ah, tá quebrada. Vamos ver se ele foi lá no outro lixo, peraí, ó. Ai, pois é. Não, eles viram pra lá. Foi embora. Foi pra aquele lado lá. É que você já tá selecionando, né, o que você quer, né? É, porque de repente a gente leva... Esse é de geladeira, ó. Então isso aqui não... De geladeira, não. Tá quebrada essa. Tá quebrada ali, ó, o foco. Esse copinho tá bonitinho pra gente dar pra alguém. As velinhas, esse aqui tem, ó. Um tá quebrado, mas os outros estão inteiros. Esse é vidro. Ó. E aqui, o que, que é? Esse aqui é spray pras crianças brincar. Saco vazio. Aqui dá pra aproveitar a velinha. Olha, tem um esmalte quebrado e os outros estão inteiros, ó. Mas só que grudou ali, tá vendo? Uhum. Grudou um no outro. Porque um quebrou. Porque secou, né? Depois eu descolo lá em casa com água. Ó, esse tá quebrado, tá vendo? Aham. Uhum. Tem que colocar dentro. Ó, tem três velinhas, mas essa aqui tá... Estão quebradinhas as velhinhas. Olha o elfinho. Que bonitinho. Tá bonitinho mesmo. Olha, dá pra aproveitar. Dá pra aproveitar. Olha, dá pra você usar aqueles outros potinhos. Uhum, aqui, não, pra colocar a vela. É. Perfeito. Então vamos colocar tudo numa caixa só. Você quer tirar só a vela, ó? Será que dá pra tirar só ela? Caixa, né? Ó, pronto. Esse aqui eu levo assim mesmo. E aí, acho que é isso. Olha quanta velinha. Tá vendo? Uhum, cuidado da mão. Esse negócio de carregar o celular, vamos levar? Ali, ó, o negocinho pra carregar o celular no carro. E esse aqui, será que tá aqui? Não, não tá aqui, ó. Já ah, eu sei que pra que é isso. Tá novinho, ó. É do Swiffer, né? Sim. Uhum. Pronto, acabou. Esse aqui tá quebrado. Tá. Não, vamos levar aqui, dá pra aproveitar. Tem coisa aqui dentro, você viu? Não, não tem nada, tá quebrado, saiu. Tá. Ó a caixinha que nós conseguimos. Toca aqui, toca aqui. High five. Perfeito, vamos. Bom, vou começar mostrando por esse saco aqui, ó. Que a gente encontrou na live com a Gecrisa, gente, ó. É tudo coisa na caixinha, ó. Isso aqui dá pra fazer doação. É um joguinho, ó. É um joguinho pra festa, ó. Vem o canudo, vem as bolinhas. Que eu acho que é pra soprar, eu não sei. Dentro do copo, ó. Tá aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Vários kits, gente. Pera aí. Tem um aberto aqui, ó. Deixa eu ver como é que é, ó. Esse aqui tá aberto, ó. Deixa eu abrir melhor. Epa! É mesmo, olha. Eu acho que tem que jogar a bolinha dentro dos copinhos, ó. E tem os canudos aqui dentro também, ó. Ó que legal. São vários joguinhos e a gente pode dar para alguma criança, né? Olha esses daqui, essas florzinhas para decorar. Elas abrem, ó, e ficam esses pomponzinhos. São flor de papel, papel crepom, ó, quantas. Quanta florzinha de papel crepom, acho que tem mais aqui também, ó. Olha, essas daqui são aranhinhas de papel para colocar, para colar na parede. Muitas, muitas. Esses aqui, ó, também adesivo, ó. Esse daqui é escrito Happy Halloween pra colar também. Esse daqui é muito bonitinho. Olha que coisa mais fofa. De decoração. Aqui dá pra colocar papel, dá pra colocar uma vela aqui no meio. São dois desses daqui, ó. E é tipo lata, sabe? Muito fofo. E tem mais coisinha aqui, ó. Bastante florzinha dessa de papel crepom. Isso aqui dá pra fazer uma decoração bem bonitinha. Bem bonitinha. Então essas foram as coisas que nós encontramos na live com a Gecrisa. Lá no canal dela, lá na página dela. E aqui, olha, foram coisinhas que nós encontramos na loja de $1. De $1, como vocês viram aí no vídeo. Mostrando, ó. Vários quadros, olha. Várias molduras. É só tirar o vidro, olha, e dá pra usar. Bonitinhas. 3, 4, 5 molduras. Esse daqui, deixa eu ver se tá aqui. Tá aqui, ó. Ah, mas tá quebrado, ó. Tá quebrado. E mais molduras aqui, ó. Olha que lindas essas molduras douradas. 1, 2, 3, 4, 5 molduras, ó. Linda demais. Aqui que mais que temos? Esses negócios aqui que é pra decoração de Natal. Nossa, virou de ponta aqui.
Temos esmalte, ó. Só que o esmalte tá grudado, ó. Um deles quebrou e os outros estão inteiros. O que mais? Velas. Ó, as velinhas... Nossa, cheirosinha, ó. Dá pra colocar em outro lugar, ó. Aqui tem uma rosa, essa verde. Nossa, essa rosa tem cheirinho bom. Cheirinho de morango, ó. E essas pequenininhas. Tem esse negócio aqui que é tipo um spray. Que será que é isso? Olha, pra festa, ó, gente. Cheiroso. Tipo uma espuminha de festa. Um copinho, ó. Que é só colocar o canudo. Bem bonitinho, olha que fofo. E esses daqui, ó. Que é pra decoração de Natal. Ó. Believe. Acredite. Acredite que tudo vai dar certo. E esse daqui que era aqui, gente, ó, que quebrou. Mas dá pra colar. Dá pra arrumar, ó. Pra fincar no jardim. Também escrito Believe. E aqui outra vela. Essa aqui tem cheiro de maçã com canela. E aqui que mais? Essas tigelinhas, ó. Só que tem uma que tá quebrada e as outras estão inteiras, ó. E olha, que legal que dá pra fazer. Colocar as velinhas dentro, ó. Ficou bem bonitinho, né? Depois eu vou separar. Deixa eu ver quantas que tá inteira. Uma. Duas. Acho que só tem duas inteiras. Uhum. As outras são quebradas. Ó. Duas inteiras só. O que mais? Esse negócio de celular. Esse bichinho aqui, ó. Um elfozinho. Ele acende a luzinha de noite. Fica vermelho. Mais velhinha que tem ali dentro. Aí tem essa cesta aqui, ó, também, ó, pessoal, que tinha várias cestas dessas, inclusive um monte de cesta que tinha, caiu tudo nas costas da Jecrisa na hora da live. Ó, eles jogaram tudo fora, mas acho que tinha bem umas 50 cestas dessa. Mas como eu não precisava de todas, eu trouxe algumas, eu vou tirar esse negócio de ferro e vou colocar ali na garagem pra organizar coisas. Tipo, colocar coisa dentro pra organizar. Esse daqui eu encontrei com a Jecrisa, olha. No dia que ela chegou, que nós fomos no dumpster gravar um vídeo. E só encontramos isso daqui. Só isso daqui no dumpster que a gente foi. Esse aqui é tipo uma maletinha, ó. Pra guardar coisas, ó. Ferramentas, eu acho. E aqui tem algumas coisinhas de decoração que eu já tinha encontrado outro dia. E não tinha gravado. Olha. Essa florzinha. Que depois nós vamos arrumar. Esse outro... Ó, tem maquiagem aqui suja em cima. Pronto. Olha, da Bela e a Fera. Be your guest. Seja nossa visita. Ó, pra colocar aqui, tem um furinho pra colocar na parede. Ó, welcome. A da Bela e a Fera, o Lumière, o bolinho e a xicrinha. Que bonitinho. Nossa, essa peça tá linda, tá maravilhosa. Aí tem esses outros aqui, ó, pra colocar na parede, ó. Tipo uma mandala, né? De madeira. Aqui uma sujeirinha, pronto. Ó, mas tá inteiro, intacto, intacto. É inacreditável, né, pessoal? Inacreditável. Esse daqui tá um pouquinho quebrado, ó. Mas esse daqui tá inteiro. Olha, é assim, ó. Tem maquiagem ali. Olha que bonito. Bem bonito mesmo. São três desse. Mais um vasinho desse aqui, ó. 12 dólares. Aqui uma bandeja, ó. Essa daqui eu vou arrumar ela. Ó, essa daqui depois eu vou consertar. Aqui dentro, olha! Era um globo, 12 dólares esse globo. E ele quebrou. Mas dá pra usar, ó, dá pra tirar o vidro. É a Nossa Senhora com o Menino Jesus. Com o Menino Jesus no colo. Ai, que lindo, que lindo. Vou colocar aqui. E esse negócio, o que é isso aqui? Ai, é um cepo. Um cepo pra colocar faca. Perfeito, olha, da Oster. Isso aqui dá pra colocar as facas, vou colocar minhas facas. Porque o meu cepo é tão feio. Ó, depois vocês vão ver lá na minha cozinha. Um cepo de facas
da Oster. Oster. Olha esse ursinho com a pata quebrada, mas esses negócios aqui, ó, são descanso de copo, ó, porta-copo. E tá bonitinho, são 4 porta-copos. E o ursinho, uma pena, ó, que ele tá com a perninha quebrada, porque ele era muito lindo, ó. Estão vendo? Minha mão tá toda suja, porque tem maquiagem aqui, ó. Nossa! E aqui, ó, tem um chocolate quente. Pra fazer chocolate quente, uma colher de louça. Peraí, deixa eu cortar aqui. Olha só, a colherzinha de porcelana ainda presta, ó. Mas o canequinho tá quebrado, ó. Tá trincadão, então não dá pra usar. Aqui tem marshmallow e chocolate quente da Nestlé, ó. Pra fazer chocolate, cacau da Nestlé. Aqui tem outro, ó, fechado. Olha que bonitinho. Ah, esse aqui dá pra consertar, ó. Se raspar ele aqui. E também tem chocolate. Não dá, ó. Não dá porque tá quebrado aqui, ó. Que legal, que legal. E a maquiagem que tá toda caída aqui, não sei pra onde ela foi parar. Bom, pessoal, então isso foi tudo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tenham se divertido aí na nossa aventura no dumpster. Vocês viram que a gente não desiste, perdi até a minha garrinha dourada, mas logo, logo vamos fazer outra. Mas eu tenho a reserva, né, gente? Então a gente não fica sem a nossa arma de trabalho. Muito obrigada a todos vocês que assistiram. Um beijo no coração de todos e até amanhã, se Deus quiser. Tchau!